homenagem ao Luiz Fernando, nós vamos começar o programa com a John Stein Jazz Band. E eles têm shows dias 31 de julho e 1º de agosto no Savassi Jazz Festival em Belo Horizonte. E dia 5 no Sesc Santana em São Paulo e dia 7 no Teatro Municipal de Pouso Alegre em Minas Gerais. É isso aí, daqui a pouco eu volto. Um beijo do gordo.